Quais os benefícios que eu tenho direito depois de ser contratado? Ao ser contratado, o trabalhador tem direito à assinatura da carteira de trabalho e aos exames admissionais e, durante o contrato, exames periódicos e, ao final, o exame demissional. Ao longo do contrato, esse trabalhador tem direito de receber salário até o quinto dia posterior ao mês trabalhado, horas extras com 50%, tem ele direito a uma folga semanal remunerada, que a gente chama de repouso semanal remunerado, tem direito a férias anuais de até 30 dias, remuneradas com um terço a mais, tem direito ainda ao adicional noturno, quando trabalha de 22 horas de um dia a 5 horas do dia seguinte. FGTS de 8%, afastamentos legais e outros direitos que a CLT estabelece. O exame demissional é obrigatório? Sim, é obrigatório. A empresa tem a responsabilidade, por força de uma norma, na rescisão do contrato do trabalhador, efetuar o exame demissional exatamente para aferir as condições de saúde do trabalhador. A empresa não se obriga apenas às verbas, ao pagamento das parcelas rescisórias, mas também a certificar o estado de saúde do trabalhador.